E salve, salve Smash Ken, como é que vocês estão? Tão tranquilão, tão suave, tão na paz? Espero que sim. Mas um reactizado aí naqueles piques, naquele modelo, react hoje aqui da quarta música do álbum O Sábio. Essa daqui é a música Tropa do Mantém, com Rafé, com Orochi. Pois se tu é novo do canal, já dá aquela moralzinha, aquela força, já se inscreve aí, vem fazer parte da Smash Gang, daqueles piques, naquele modelo. Essa música deve estar muito braba, pô. Rafé aí, que. Conheço de cota esse moleque aí, escuto, porra, ele é mó tempão, mano. E caralho, até que enfim que chegou a fama aí pra ele, assim como eu falei na música passada aí do Major RD, que eu escuto a mó cota antes dos caras tá como no mainstream, e agora tá batendo, né, irmão? Aquela última música que ele soltou no canal da Main Street, muito braba, do Rafé aí. E o Orochi, PZ, tá ligado? 01, né, mano? Não tem jeito, aqueles piques. A música tá com quase 900 mil views, saiu ontem, né? Evidentemente. 73 mil likes, 1.079 comentários. Link da música na descrição, meu Insta também vai estar lá. Se quiser seguir, dá aquela moralzinha, aquela força, será muito bem-vindo, valeu? E é isso, comenta qualquer coisa aí embaixo pra ajudar nós no algoritmo, naquele pique, naquele modelo, rapaziada. Sem mais enrolação, bora que bora escutar a música aí e ver de qual é, né? Ah, tá ligado. Atenção, videoclipe a seguir, piriri parará, tá ligado. Street. Um passo de cada vez, várias metas se cumprir. E com o passar do tempo, a meta é evoluir. Faço grana, compro ouro, prazer é o pose do rodo. Fiquei rico muito novo, cada hit é um estouro. BMW X5 na ala de carro, bicho favelado, muito rico. Sempre soube meu destino. E vários contra minha vida, mas mostrei na disciplina. Ajudando quem precisa e orientando meus cria. Deus sabe da minha luta. Luta e de tudo que eu passei. Vive essa vida de rei, curtindo o Angra dos Reis. Portando uma arma, eu muito novo lá na favela do Rodo. Traçante, calibre grosso, Deus me tirou desse elas poço. Pede quando vi o Pitbull. Nós tá de chefe, elas querem o Pitbull. Nós é o trem, multiplicando as de sete. Minha família tá bem, agradeço a Deus, amém. Essa é a tropa do Mantém, nós só vale o que tem. Nadinha vem que vem, ela gosta de usar fé. De pocilha ela serve quando vi o Pitbull. Nós tá de chefe, elas querem o Pitbull. Vem da zona sul querendo crime. Sabe que o sábio é sem limite. Vida de artista, aqueles pique. Depois da win, vem pra suíte. Nós é o trem, multiplicando as de sete. Minha família tá bem, agradeço a Deus, amém. Essa é a tropa do Mantém, nós só vale o que tem. A danadinha vem que vem, ela gosta de usar fé. De pocilha da Shen. Mudei de vida. Era difícil pegar quando era quebrado. Imagina agora que tá rico. Muito de raça, domina esse jogo. Concluo a meta junto dos amigos. Seu estalo, o dedo, ela brota na base. Com marca de vida que ativou na laje. Da bebê, chegou sua hora. Curte um momento, esquece lá fora. Vários questionam de onde vem toda essa grana, mas eu não posso dizer. Várias querendo ser a 01 do pai só pela grana que eu sei fazer. E quando tu cresce, tu ganha dinheiro, piranha, inimigo sem perceber. E se tu quiser, a gente mata, essa porra é só fala comigo. Sei que esse mundo capota, segue dando volta. Ontem nós tava por baixo e hoje tá por cima. Nós tá na moda, sabe que nós porta. Conta lotada de nota, cor azul piscina. Ela só quer sentar pros pitbulls de raça. Ele se morde quando vi passando a tropa. Nossa marola vai ser a melhor resposta pra quem quer saber quanto nós temos. Tropa do Mantém levando embora a merda da noite. Minha conta é igual meu CPF. Não dá pra guardar todo esse dia, tô fazendo noite. Nós é a tropa do Mantém, nós é a tropa da mestre. Sabedoria pois irmão, viver bem longe do crime. 7-1 não tem facção, na selva não tem herói. Hoje em dia o menor quer ser igual ao Pose. Igual e ao elas
tarde quando vi o pitbull. Nós tá de chefe, elas querem o pitbull. Nós é o trem, multiplicando a de sete. Minha família tá bem, agradeço a Deus, amém. Essa é a tropa do Mantém, nós só vale o que tem. A danadinha vem que vem, ela gosta de usar fé, de pocilha da cheia. Pixibet, é isso aí, rapaziada. Pô, tropa do Mantém, fala deles. Música muito brava, muito bem produzida, musicona como ritmada. Isso daí como é ritmada mesmo, pra dar aquele, tá ligado? Muito brava, geral amassou. PZ aí, refrãozeiro, tô falando, mano. Esse, o PZ tá muito refrãozeiro, tá brabo demais. Tropa do Mantém, Rafé, como eu disse, tá evoluindo. Tá naquele speak, naquele modelo. Rafé tá destruindo, rapaziada. Destruindo sua linha braba. Como? Lançou um cantado ali, uma melodia. Braba mesmo, com melódico. Orochi amassou também naquele speak, naquele modelo. Não tem nem o que falar, rapaziada. Muito brabo. Todas as músicas aí estão na faixa, na linha, alinhada naquele speak, naquele modelo. Dá pra ver que é um álbum que é muito. Foi muito pensado pra fazer. Os clipes aí estão. Então, como entretido, acabou o bagulho aqui, eu nem percebi, tá ligado? Porque tá, vou ter que assistir de novo, prestar mais atenção só na música, só no clipe, porque o bagulho tá muito brabo, muito bem feito mesmo. Tem que ver várias e várias vezes pra entender tudo, rapaziada. O bagulho tá muito brabo. Álbum sábio aí, PZ acertou. Melhor álbum do ano naquele speak. Comenta aí o que tu achou do react, valeu. Se inscreve, dá aquela moralzinha, aquela força pra nós. Tamo junto. Bebam água no final de semana pra geral. E é isso. Se cuidem.